E aí pessoal, beleza? Endernat de volta, hoje aqui no Pixelmon. E bom pessoal, estou nesse local aqui. Finalmente achei o lugar para fazer minha casa. Aí eu vou começar a construção dela aqui, pegar os materiais necessários. E pessoal, essa semana teve a atualização do Pixelmon para 3.3.6 e adicionou o trio lendário do Pokémon Johto, que é o Suicune, Entei, Raikou e Sol. Estou com meus pokémons como sempre aqui, o Bulbasauro, tá morto, Venipede, Hoothoot, Swiddle e Jouyut. Capturei também no off, pessoal, um Humph. E eu acho que só. Aí só vou coletar a madeira aqui pra começar minha casa logo. Eu ainda tenho mais 500 e pouco, não, 5 mil e pouco pra poder fazer casa. Aí meu irmão vai entrar aqui também pra a gente fazer junto. O celular acabou de vibrar aqui, né? Olha, tem alguma coisa que aconteceu ali, ó. Rockcraft SA. Ó, tem Wonder 3 também. Vou dar, depois vou dar um. Bom, pessoal, que nem eu disse no vídeo anterior, esse servidor ele é muito bom, gostei dele pra caramba. Aí quem quiser jogar nele aí, ó, vai estar na descrição, todos os vídeos tem na descrição. E não se esqueçam também da nova parceria, que é com o blog do David. Lá vocês encontram informações e dicas sobre os novos jogos, tutoriais e gameplays. Aí, nós fizemos uma parceria aí, vocês entram lá e dão uma curtida lá no blog dele também. Olha, está reto. Alguém tem uma bigorna aqui. Só que aquela não é útil pra fazer pokebola. Essa não é fazer pokebola não. Protegido. Tá. Olha lá pessoal, da nova atualização. O Hitmon Top foi de 3.3.5.
Ai, desculpa aí, pessoal, tô meio gripado. Ah, pessoal, também tem duas novidades pro canal. Uma vai ser Aurora Kingdom. Foram inscritos, pediram pra poder jogar, principalmente o Wellington. Aí, já comecei a jogar ele já e logo logo vou gravar ele pra postar aí no canal. E uma nova série de Minecraft. Essa eu tenho praticamente 80% de certeza que o pessoal vai gostar. É uma série épica e um feriado muito bom que passava na TV. Aí, se possível, hoje mesmo eu vou postar ele. Gravar e postar. Eu vou postar solo, que vai ter participação especial de 3 pessoas. E na série do Tomb Raider, meu irmão vai entrar também. Pra ser mais um sobrevivente daquela ilha terrível. Pra quem viu o último episódio, foi muito tenso. Consegui escapar daquela tumba maldita. Aí é por isso que o próprio nome do título fala: odeio tumba. Não quer morrer. Dá spawn pra ver. Pessoal, ali ó. Trio lendário. Ai, não dá pra registrar. Tentei. Tem duas Suicune aqui. E um Raikou gigante. Muito lindo isso. Espero eu encontrar um. Imagina sem querer dar onda trade e sair um Raikou pra mim. Nossa, vai ser perfeito. Nesse vídeo, pessoal, vou ver se eu vou evoluir meu Bulbasauro. E algum outro Pokémon aí. Até agora eu capturei Fancy e Corfish. Tá bem pequenininho ainda. Vou treinar o front, o lugar do Utilbit. Vou dar ruim aqui. E ia começar a construção da casa. Pessoal, vou fazer uma casa simples por enquanto. Até eu tiver mais recursos para fazer uma casa melhorzinha. Outra série que me pediram, pessoal, foi a série do The Sims 4. Vou ver se... Assim que eu terminar algum jogo, eu começo a postar já The Sims 4 já aí no canal.
Aqui eu vou fazer uma varanda aqui, ó, pessoal. Uma varanda de madeira aqui. Mas enfim, vamos treinar os pokémons. No próximo vídeo, com certeza, minha casa já vai estar pronta. Ainda não evoluiu. Olha uma aquela fairy. Eu não tenho medo de registrar, eu tenho que registrar. Tipo, eu tô no spawn de pedras, não apareceu nenhum. Gente, vai tá osso. Olha aí, pessoal, a evolução do Dolphin. Tipo, cadê esse Pokémon? Eu vou dar um refresh aqui, pessoal. Se o Huffless não tivesse patado comigo agora. Nossa, eu não acredito que vai acabar todos os pokémons. Acabou. Como é que não dá um efeito? Quatro.
Conseguiu uma lanterna, pessoal. Vai ser tão forte ali agora. Pronto, pessoal, vamos capturar. Bom, pessoal, esse vídeo vai ficando por aqui. Quem gostou, deixa um like, um joinha aí no canal aí, ajuda a divulgar aí. E ficam ligados aí até o próximo episódio das novas séries e também do Pixelmon, beleza? Falou!